coisa diferente. Eu nunca tive que furar pra cima antes. Ryder, eu não consigo chegar mais perto sem danificar o linguado. Tem razão. Rock, sua vez. Contanto que a minha roupa de mergulho me mantenha seco, eu estou pronto. Rock! Que belo trabalho, filhotes! Eu também estou pronta pra ajudar, Ryder! Valeu, Everest! O cachorro robô e a patrulheira marítima vão terminar o trabalho! Vejam o nosso novo quebra-gelo! Agora que o linguado já foi solto em segurança, esse quebra-gelo irá abrir um caminho pra ele! Cachorro robô, siga em frente! Cachorro robô, vamos virar e levar o linguado pra fora. Uhul! Estamos atrás de vocês. Isso é ruim, não? É, receio que os motores congelaram. Se não se moverem rápido, a água irá se transformar em gelo de novo. Mas se precisarem de patinhas extras, eu estou aqui. Obrigado por se dispor, Everest. Mas agora eu preciso de todos os veículos subaquáticos para mover o linguado para fora. E rápido! Eu queria poder ajudar embaixo da água. Beleza, Rock e Rumble. Eu preciso que empurrem o linguado. E Zuma, você tem o trabalho mais difícil. Guie o caminho e use seu submarino para puxar o barco. Conte comigo. Sempre a postos. Vamos nos apressar antes que o gelo se forme de novo. Nossa, esse certamente é um serviço especial. É só nos seguirem pelo canal que abrimos do gelo. Ryder, icebergs! É, eles estão ali. Precisamos de mais alguém embaixo d'água para nos ajudar a desviar deles. Everest, gostaria de ir fundo com o equipamento subaquático? Eu vou ajudar? Demais! Sou a sua filhote! Prancha turbo! Legal! Pessoal, pra esquerda! Esquerda! Agora, direita! Direita! Uou! Ryder, tem um gigante à frente! Estamos perto demais pra desviar! Então tá! Vamos ver do que esse quebra-gelo é capaz! Cachorro robô, força máxima! Bom trabalho, Patrulha Canina! Sempre que tiver um problema, é só latir por ajuda! Tente agora, Capitão! Perfeito, Rock! Esse motor tá ronronando como um gatinho! Vamos! Nós não queremos perder a surpresa! Então, você gostou da missão na Patrulheira Marítima Everest? Foi divertida! Você acha que eu poderia usar a prancha turbo de novo um dia? É claro! O que seria da nossa mais nova salva-vidas da Praia da Aventura sem a prancha turbo dela? Quer dizer... Bem-vinda à Patrulha Marítima! Muito bem! Vamos comemorar com uma luta de dedões! E eu vou ganhar de você outra vez! Não vai! Você! Um, dois, três, quatro! Esse jogo está no papo! São horas como essa que eu fico muito feliz por não ter dedões!